legal, guys. E é isso, pô, o cara já... Isso também fechou, eu perdi. You made it look easy. Só vim ser feliz. Nossa, aqui o Eric quebra a asa, tá? We're approaching the pit window. Complete, go now. Only one stop to go, one stop left in this strategy. We're approaching the pit window, you'll be on the softs. Imagina Left 4 Dead 3. A máquina do um Half-Life novo. Bem que já tem, né? Tem que ir lá pra entrevista, né? Louca, velho. Fala assim que você treinou muito e deu muita vida. Ah, ele fala assim, é engraçado. Não. Eu vi aí que teve. Que teve a largada e tal. É, ele dá umas comentadas meio doidas. Acho que a largada aí é decisiva pra população brasileira. Eu vi ali que o Antônio passou reto, né? Na largada que você tem que falar de zinha. Então, eu vi que tava de noite, né, cara? Qual a probabilidade de chover amanhã? Essa é a pergunta que manda. Qualquer coisa você fala que no meio da corrida seu farol queimou, sei lá. Fala assim, pô, no pit trocar a vela do carro. É, então.